É aqui que eles entraram. E não voltaram mais. Vai na frente. Puta merda. Tá cheio deles aqui. Price, Gas, para. Essa base soviética se dá. Vamos perder comunicação se continuar. Vamos ver onde ele vai dar. Só tem um tanque. Fiquem perto. Tem mais chegando. Que porra de lugar é esse?